Proprietário da Academia do Café, especialista em café especial, trabalha com café especial há mais de 30 anos e sócio-diretor da Decor Importadora de Café em Portland, Estados Unidos. Bom dia. Eu queria só pegar um gancho aqui do pessoal das Matas de Minas. Realmente, eu acho que em nenhum lugar do Brasil tem esse tipo de agricultura familiar, onde os produtores, na realidade, eles são parceiros, não têm carteira assinada. Inclusive, eu sei que foi um trabalho muito difícil conseguir fazer isso junto com a Ministério das Questões Trabalhistas. Né? Vocês estão de parabéns, realmente um negócio sensacional. E a região é única. Cafés realmente muito especiais. A Bahia tem mais ou menos, tem alguma coisa um pouco parecida com as Matas de Minas, que são um pouquinho menores, sabe? Os hectares lá são um ou dois hectares somente que os produtores têm. Muitos deles fazem processamento do café aí no quilom. Tá? Eu já fui na Bahia provar café, o pessoal provando, descascando o café para a gente provar no quilom. E são realmente muito pequenos e com qualidade bem diferenciada. Esse curso deu oportunidade para a gente, porque a Brígida perguntou para eles no começo, quando a gente chegou lá, perguntou para eles o seguinte: quantas dessas mulheres estariam aqui se esse curso não fosse aberto para as mulheres? Porque todas elas têm maridos, todas elas têm, mas elas ficam escondidas, ao contrário. Elas continuam trabalhando, elas fazem, na Bahia, elas fazem o mesmo trabalho que eles fazem, e se comportam com as mulheres. São parceiras em todos os momentos. Foi muito gratificante fazer com que elas entendessem um pouquinho o que a gente está falando de café especial. Ontem, quando a gente foi decidir sobre o que queria falar aqui, a gente foi falar: café especial agrega valor. Mas o que é café especial? Eu trabalhava com um produtor do sul de Minas, e um dia eles me mandaram um café e eu estava reclamando com ele que o café tinha vindo com muito defeito em relação a gente. Normalmente o café especial, um café com até 8 defeitos, e eu falei para ele que o café tinha. Ele falou: mas como tinha mais de 8 defeitos? Se é café especial, não pode ter defeito. Aí o conceito é mais ou menos isso, mas infelizmente nós estamos banalizando a noção do café especial. Tá? Nós temos muita gente falando de café especial, apresentando café especial, que não é café especial. Café especial, primeiro, é um café limpo. O produtor está certo, o café não pode ter defeito. Tá? O defeito não é só visual. Sabe? Quando a gente avalia um café especial, a gente começa a avaliar o café com aspecto, na cor, se a cor do verde, o café como é que está, se é natural, se é sereia, descascado, cada um vai ter uma característica diferente. Depois a gente avalia o cheiro desse café. Se é um café verde, a gente está avaliando um café verde, se não tem alguma coisa que seja negativa. E a partir daí, depois do processo de troca, são 10 critérios que a gente avalia, e a gente tem que ser justo com essa avaliação. Eu acho que hoje nós não estamos sendo justos. Nós temos alguns exemplos. Por exemplo, um café especial é um café que tem alguns defeitos que não podem existir, que a gente chama de defeitos primários, né? Que são os defeitos preto, verde, ardido, SPVA. Isso no Brasil, em qualquer lugar. Na classificação da Associação Americana de Cafés Especiais, Esse café do grupo de pedras, paus, esse grupo aqui é um grupo que não é permitido nenhum grão de 350 gramas. Se você tiver um grão preto de 350 gramas, esse café já deixa de ser especial. Tá? Na avaliação física, na avaliação de quanto você está olhando o café. E depois disso, esse café ainda vai passar pela prova de xícara. Então, ontem nós recebemos algumas amostras para ser apresentado aqui na rodada de negócios do IBES. 4 amostras foram rejeitadas, porque nós não tivemos condições de preparar as amostras. Algumas amostras a gente passou pelo tamanho do grão, mas tinha tanto defeito, tanto grão preto, tanto grão verde, tanto grão negativo, pedra, sujeira, que tem fotos, nós tiramos foto desse café aqui, e a gente, você colocou a foto? Mas, quer dizer, isso não é um café especial. Quando a gente está apresentando para um comprador numa rodada de negócio, é uma falta de respeito apresentar para esse comprador o café que eu estou dizendo que é especial. Por que eu estou aqui comprando esse café e vou te pagar um prêmio? Se você está dizendo que você está vendendo um café especial, mas eu estou vendo aqui um café extremamente bom. Então a gente tem que tomar muito cuidado do
o que é o café especial? E o que, como é que você faz o café especial? Custa mais dinheiro? Não. Mas é mais trabalhoso. É questão de detalhe. Você não precisa de gastar dinheiro ou de maquinário ou nada. Qualquer pessoa pode fazer um café de qualidade. Eu estive na África, onde os caras não têm condições de ter nem um metro de terreiro cimentado, mas eles têm um plástico, como a gente tem aqui, e eles secam o café deles no plástico, não secam no chão, colocam o café deles em cima do, de um plástico e secam o café e fazem qualidade, nas mesmas condições que nós temos de fazer aqui. O conceito de Brasil, infelizmente, nós tivemos uma geada em 1976, que desligou a cafeicultura no norte do Rio do Paraná, que naquele momento produzia mais ou menos 25, 30 milhões de sacas de café. Dizimou, acabou. O Paraná hoje produz menos de 2 milhões de sacas. E acabou com a região inteira. Naquele momento, qualquer coisa que parecesse com café valia dinheiro, até com cocô de cabrito. Porque não tinha café, faltou café. E o preço subiu, o que o Brasil fez? Criou um padrão chamado tipo 6, isento de bebida vinho. Isso matou a qualidade do nosso café. Quando a gente fazia isso, os outros países faziam um trabalho espetacular em cima da qualidade do café. Todos os pequenos produtores, como nós, tá? Na região das Matas de Minas, como Colômbia, Costa Rica. E hoje a gente fala, Colômbia só tem mate. Não. Colômbia tem qualidade. Qualidade que tem percentual muito maior do que a gente faz aqui. Então, hoje considera-se que o mundo produz em torno de 10% de café especial. Colômbia seguramente produz mais de 60, 70% do que produz de café especial. Obviamente tem algumas coisas que obrigam que eles façam isso. As diferentes floradas, muito exploradas durante o ano, temperatura, clima, você tem que poder fazer colheita seletiva. Mas nós vamos ter que fazer isso, se a gente quiser qualidade. O diferencial do preço hoje do café de qualidade é muito grande. Hoje nós vamos ter café negociado na feira. Quinta-feira vocês podem ter certeza que vai ter café negociado aqui a R$5.000, sabe? Até alguns lotes que estão no café aqui que vão ser negociados no mínimo R$1.000, sabe? São cafés extremamente especiais, café de qualidade. Inclusive alguns das matas de vinho. Até alguns lotes, parece que é grande produto lá. Bom, o grande problema que a gente tem com o café é que a gente cuida da lavoura, né? Hoje os acordos são especialistas em tudo, tem detalhes, você consegue produzir uma quantidade de café enorme, mas ninguém fala de qualidade. Todo mundo fala de qualidade padrão. Qualidade padrão não é café especial. Tá? Café especial começa. Eu tenho como considerar que a minha lavoura está tudo certinho, a lavoura eu estou fazendo tudo. Porque eu esteja fazendo tudo mais ou menos na lavoura. O processo de qualidade é realmente determinado a partir do momento que eu inicio a colheita. E o processo de qualidade ele vai terminar no processo que eu vou fazer no terreiro, que a gente chama de pós-colheita. Eu costumo dizer que 70% da qualidade do café está aqui no terreiro. Eu posso fazer tudo certinho se eu fizer uma fermentação negativa no terreiro, ou de alguma maneira deixar o café ou com chuva ou com sujeira, ou deixar contaminado, eu vou aumentar esse café. Então, a gente chama de fermentação positiva e fermentação negativa. Todo o processo de seca do açúcar é um processo de fermentação, mas ela pode ser positiva ou negativa. A fermentação negativa, o que ela vai acontecer? Ela vai virar o que? Vinagre, ela vai ficar acética, vai ficar azeda, ela vai ficar ácida, vai ficar azeda, ou vai ficar podre, de algum tipo. Ele vai apodrecer e aí o gosto de laranja podre. E hoje, por exemplo, os cafés frutados têm atraído muita atração de muita gente, porque é uma coisa diferente, que não parece com café, né? E é o café de 50% da fermentação positiva. 50% adora, 50% detesta. A Débora, por exemplo, usa 50% detesta. Sabe, quando a gente molha o café, ela não gosta, entendeu? Incomoda. Então, outra coisa, cafés especiais não quer dizer que ele tem que agradar a todo mundo. E quando a gente está julgando café especial, quando a gente está avaliando café especial, o que a gente tenta ensinar para os produtores, quando a gente está no curso, é que, na realidade, a gente está julgando, avaliando o café, não é o café que a gente gosta, mas é o café de acordo com algumas características que vão ser julgadas aqui. O sabor não interessa, porque é como se eu julgar um prato, eu não como diabo e o prato é ruim. Eu não gosto de diabo, mas não é essa que é a função da gente. E eu acho que é muito importante, um dos grandes problemas que a gente tem aqui, nenhum produtor conhece o café que tem. Né? Filho da gente é sempre bom. Né? Filho de qualquer um tem problema. O filho da gente é o melhor que tem. Tem erro. Filho da gente não comete erro. E a gente faz a mesma coisa com o café. Nosso café, olha, eu faço o café com carinho, com amor, ótimo. Isso não quer dizer que o café vai ser bom. O café especial é um café que, além do cuidado, além do amor, existe uma técnica que é simples, né, de não deixar de alguns processos. Hoje a gente está fazendo
começando a fazer experiências com fermentação, porque é uma coisa muito nova, o café é muito novo comparado, por exemplo, com o produto, apesar de 700 anos, principalmente o café especial. Que, por incrível que pareça, o café especial começou com esse tabaco. Todo mundo pode falar que esse tabaco é uma porcaria, que o café é ruim, que é queimado, mas esse tabaco resgatou o ambiente do café, né, que existia desde de 1400 lá em Viena, em Veneza, e que as pessoas, os intelectuais, iam para as cafeterias para aproveitar e estudar, e é o que a gente faz hoje nas cafeterias. Então, esse tabaco foi um grande aliado, apesar do café dele ser extremamente negativo, porque esse tabaco é um vendedor de leite no mercado varejo dos Estados Unidos. Então, estoura o café queimado, porque eles precisam vender leite. O leite é o que dá, o leite é muito mais. Né, você vendeu uma xícara de leite a aumentar $3, né? E a outra coisa que eu quero dizer para vocês, que é o mais importante, o produtor precisa de saber se o café dele é bom. Porque senão você vai ficar na mão de alguém. Está passando de um laudo para uma produtora, fiquei extremamente constrangido, porque o laudo era um café de 60 pontos, café horrível, terrível. Eu entrei para ela e falei, desculpa, mas eu não vou poder te falar de direito do seu café. Ela falou, obrigado, porque eu estou guardando esse café ali mesmo, toda vez que eu levo, a pessoa fala, esse é um café muito bom, mas agora eu tenho aplicação para ele. Eu estou guardando, esperando até que ele tenha aplicação. Não vai ter aplicação nunca para o café, é terrível. Tá? As amostras que a gente... Então, gente, quando vocês, produtores, estão fazendo café, a beleza da árvore, a beleza do café, não vai ser traduzida em qualidade de café. Tá? E para vocês dizerem que o café tem qualidade, vocês têm que aprender a definir se esse café tem qualidade ou não. Qualquer um pode aprender a provar café, porque todo mundo tem gosto. Todo mundo come, todo mundo tem língua. Tá? Qualquer pessoa, uns têm mais facilidade que o outro, mas aprender a saber se o café é bom ou não, qualquer um pode aprender. Tá? Obrigado.